Opa, gente. Começando um novo vídeo aqui. Bom dia, Zete aqui. E, bem, hoje eu notei que no vídeo passado eu esqueci de fazer o que eu disse que eu ia fazer, que é conversar com as pessoas da Cast, inclusive o Isan já está ali. Então, bem, nós vamos fazer isso hoje primeiro, antes do que a gente já tínhamos que fazer, como eu disse, que é invadir o lugar dos bandidos. Até que eu tô aqui dando uma pescada, né? Daquela pescadinha básica, tem um spotzinho aqui. Pimba. Tem outro arco-íris. Tem um spotzinho aqui. Eu enchi meu bagulho de água salgada. Ah, bem, Oxe, não encheu? Então, que seja, eu vou de qualquer forma botar aqui por cima. Eu vou beber. Acho que eu bebi. Será que eu bebi água? Não é possível. Eu não tô me sentindo mal. Oxe, bebi água salgada e não deu nada? Isso deve ser sorte, não é possível. Isso deveria ser pra dar ruim. Bom, que seja. Eu tô aqui com o tio Izão, né? E cara, ele tá dizendo aqui que ele vai se despedir, que ele tá indo pro reino herói aqui do Levante, que é o deserto. Ele não concorda com... O reino herói que não concorda com a ideia que devemos concentrar apenas na sobrevivência. Eles acreditam no progresso, ou seja, eles querem avançar, eles não querem apenas sobreviver, diferente da cidade aqui. E é isso, eu acho que tem que ir pra lá que não tem leis tribais, que esse bagulho de, nossa, eu tava devendo, mas vão ter que dever também. E é isso aí, uma boa escolha, ele vai correr mesmo, blá blá. Ele nunca vai perder o irmão dele, porque foi o irmão dele que a gente já vai conhecer, que tava cuidando do farol naquele dia que o barco dele bateu, tá ligado? Daí deu merda porque o irmão dele dormiu, pelo que eu entendi, foi tacar uma asinha famosa. Ele disse que nem um milhão de vezes vai perdoar ele, que ele não fez o que ele ia fazer. A gente vai ver se ele vai ser imbecil atrapalhar a vida dele. Vai dizer que vai sentir saudades. E ele vai dizer que se eu quiser ir pra lá, eu vou pra um lugar ali, depois eu vou lugar ali, pra esquerda, sigo reto, pim, pau, chegando. E ele vai estar à minha espera, caso a gente queira se juntar a cast dele. Próxima pessoa, deixa eu pescar aqui rapidão. Pim. Pescado. Pelo vídeo eu tô botando meu lixo, se não me engano. Né? No caso eu só tenho aquela fama que eu não vou usar. Não dá pra vender. Essa tia aqui. Ela vai dizer que ela vai se juntar à cravocação, vou sentir falta dela, que não vai sentir. Ela não concorda muito com a mãe dela, acho que ela tá fazendo certo. Ela nos convida pra ir pra lá, diz que eu vou pensar. Ela disse que será que a gente tá junto, elas vão juntar ela, viu? Porque eles são magos. Eu sei que não dá pra ver que eles são uma coisa, essa puta espada dela aqui, né? Foco na espada, gente. Na espada. Mas ela tá indo pro lugar dos magos. Ela vai disciplina, blá blá. Se eu quiser ir pra lá, ela tem que ensinar a chegar. Beleza. Pode deixar, tia. E pra finalizar, se eu não me engano, a gente pode falar agora com o irmão do bicho. Ou ainda não? Se puder, ele vai estar aqui na frente. Não, acho que ainda não. Pode ser. Vai lá se lamentando pela merda que fez. Ele vai dizer que ele não esperava por isso, que agora tem um favor tribal a pagar por causa da merda que ele fez. Ela nem sabe como foi descoberto. Cara, se for legal com ele, ele só vai ficar choramingando, tá ligado? Sobre o que ele fez e dizer no final que ele tem que pagar pelo que ele fez com o tribucidal. Deixa eu ver aqui. Manda esse segundo aí, ó. É assim que se fala. Faz acontecer ou morra tentando. Por quê? Por causa que ele vai te dar isso aí, ó. Entendeu? Uma poção de vida, 2 poções de vida que a gente vai usar hoje, eu acho. Antídoto simpatia. Eu vou vender o antídoto simpatia. Tem um escudo aqui, se eu não me engano, viu, gente? Olha isso. Não tem um escudo aqui não, gente. Ignora o que eu falei. Eu vou pegar e vou atribuir um 5 a poção de vida. Qualquer coisa, se eu estiver morrendo, eu vou apertar 5 e me curar. É uma coisa que eu consigo pra vocês. Vão ir pra esse tiozinho mesmo, mas... Is there something you need? Cadê? Isso. Que eu não vou usar mesmo, então foda-se. Eu vou botar aqui o dinheiro que eu acabei de pegar. Vou ter que ensinar uns craftzinhos pra vocês que vão ser extremamente necessários, eu acredito.
Eu espero ter o suficiente. Mas antes vamos subir ali em cima e falar com uma tiazinha aqui. Subir aqui, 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 chegando. There you are. O que que Urgent. falou? This is true. I'm going to Blá. Vou Berg, dizer que vai the pra main Berg, settlement. emergência em I have an Berg, offer. tá pegando. No corre Berg, tá I pegando will fogo pay off Berg é the foda. rest of your blood. It's the blue. Well, Ela vai it's falar your sobre o lugar, choice. basicamente, viu? Só que eu não domino, eu não vou aliar eles, não. Eu não gosto daquela cidadezinha. Your life is in your hands. Eu já sou adulto, You eu will need to escolho. prepare travel rations. Ela vai me dar uma comida Listen well. pra eu poder seguir, porque você precisa de uma comida. Essa porção de pré-viagem aí é comida necessária que você precisa para atravessar os lugares, viu? Então a tiazinha me deu uma comida. Ah, isso não é um craft útil pra você aqui. Pega madeira. Pega madeira. O primeiro craft. Ferro. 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 Você faz 3 espinhos. O outro craft. Deixa eu pegar tudo. Se eu não me engano, é pano, madeira, ferro e ferro. Não? Oh, mas eu sou um animal, é por causa que é o ferro normal, não é o bagulho de ferro. Aí, ó, é ferro, ferro, pano, madeira. A ordem não importa, viu? A ordem tanto faz. Vou fazer mais alguns deles que deve ser bem útil. Minha receita tava certa, eu só errei o tipo de ferro. Pra que isso serve? Eu vou mostrar em breve. Isso daqui são umas armadilhas armadilhosas que vão salvar o seu cu da morte, basicamente. Como isso vai ser um pouco mais complicado? Isso daqui também. Isso daqui tudinho é bom levar. Vocês vão vir carregando muito peso de lá, viu, gente? Então, como vocês já sabem como é que eu chego mais ou menos até o caminho, eu vou dar uma portada até aqui, até o lugar onde vocês viram no último episódio. Já volto até. Eu voltei para mostrar o mapa de novo. Temos Cierzo, temos que vir para cá. Ou seja, siga a estrada para aqui, nessa direção à esquerda. Acampamento, Cierzo. Acampamento, Cierzo. Bebam água. E quando eu estiver mais próximo de chegar lá. 3, 2, 1. Voltei por causa que estamos enfrentando o bicho aqui. Ah! Só tá no estilo que esses bichos aqui podem ir. Complicado. Eu tô com um pouco menos de vida por causa que, né? Eu matei uma galinha. Oh! Eu tô mesmo. Chegou na metade, ele perde a postura, viu? Isso é muito de saber. Cadê o bicho? Desgraçado. Mata. Tá de boa, tá safe. Comeu uma carninha. Deixa eu dizer que medo entre os caras, mas assim. Nham. Vocês perderam vida? Como é isso aqui, ó. Repara a vida perdida ali, o escurinho. Deu cura. Espero que vocês tenham conseguido ver. Antídoto e o arco dá pra vender, se não me engano. Eu vou levar também qualquer coisa como um carinho. Bem, eu não vou cortar de novo porque eu já tô aqui na frente. Basicamente o que eu falei, lembra daquele portãozinho que eu foi no último vídeo? Então, a gente dobrou pra esquerda pro covil, não foi? Dos Trogloditassauros. Então agora a gente vai vir reto por aqui. Vai vir no reto. E tipo, vai ter, se não me engano, talvez uma galinha, né? Bem talvez. E vai ter aquele homem caranguejo lá na esquerda como se no último vídeo. Eu vou lhe dar um pau nele, se vocês me dão licença, né? Que nós somos marcadores de caranguejo profissionais já. Como vocês viram no último vídeo. Já aproveitei e pego o buff dele. O buffzinho dele é gostoso demais. Esses bichos vocês não vacilam não. Você solta a armadura, pelo amor de Deus, que ele é o capeta. Oh. Foi. Puta. Errei. Fudeu. Errou o chute, acabou o homem.
O chute fica... Agora não até voltar lá, skill. Voltei skill. Observei a próxima pra cima. Chutei. Desviei. Bati. Agora é só matar. Tá morto, tá morto, tá morto. Tá morto. Sucumba. Sendo as fodas de anime.exe. Gente, tem bastante coisa pra pescar aqui, viu? Então eu vou cortar toda a pesca, mas vocês fiquem à vontade, viu? Piu! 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 Gente, cuidado com essa ponte, viu? Que vocês passam correndo. Olha a armadilhosa, isso causa sangramento. É um cu. E vai ter outro lá na frente. E tem mais peixe aqui nesses cantinhos, viu? Então, se vocês quiserem pescar, aproveitem e pesca. Eu irei fazer isso. Piu! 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 Gente, uma coisa que eu posso dizer pra vocês é que se vocês seguirem a entrada aqui do meio, direto que vocês fizeram da ponte, essa entrada é meio difícil. Eu aconselho a fazer o que eu vou fazer agora rodeando por aqui, vocês vão ver. Só deixa eu... A gente se mata essa hiena aqui. Amiga. Essa hiena é muito bom na arma. Dois tapas... É 2 tapas no pescoço e já era. Caiu no chão. Vai ter 2 vagabundos por aqui também. Vagabundo peixe morto. Aqui, ó. Vai ter 4 na real. Se eu voltar pesadão pra casa, hein, gente. Eu vou ter que cortar todo o caminho porque, tipo, eu não vou deixar coisa pra trás, não. Chutou, bateu. Deu com de trás. Vagabunda, me acertou. Assim, eu vou pegar isso, isso e isso. Vou pegar isso aqui também. Se não vou conseguir acessar outra, é sério. Mas que desgraça, mano. O cara morreu em... Peguei. Vou comer esse pão. Eu comi o pão. Eu não comi o pão, né? Eu devo ter pegado ele. Vou comer esses pãozinhos aqui. Joga esses... Não é que eu vou deixar aqui pra vender, se não me engano. Você vende pra... mas dá pra vender. E... Cadê? Tinha mais um pão aqui que eu vou comer também, porque eu tô afim. E vou desfazer algumas coisas. Tem... Se eu conseguir evitar que os dois estabilizem o vídeo, porque eu já vou ter carregadaço de peso. Mas se não me engano tinha uma árvore por aqui. Olha, aquele tronco ali, ó. Ele tem item. Como é que você sabe, Zete? Simples, ele é maior e tem musgo. Ó, tá vendo? Ele é grandão. Tem um musguinho azul nele. Viu? Vem algumas coisinhas dentro. É muito bom, não é uma meio merda, mas dá pra te colocar uns 10 conto, 15 conto com isso, pá. Então, né, já não vou por estar ali parado, não tá fazendo nada, machucando ninguém. E é isso, bora ali. Aqueles caras que estavam ali, eu vou só ignorar eles, viu? Que a gente viu mais cedo. Não sei onde é que eles foram. E nós estamos aqui dentro. Nós bebe uma aguinha. Aí já tá comido. Então, passa um paninho na arma, se você se sinta confortável. Passa choque e solta no shield. E bem, vamos matar os bichos, né? Porque a gente soltou exatamente pra isso. Então a gente vai primeiro fazer a limpa, depois a gente sai pegando o loot. Bora pro próximo. Ah, uma dica. Se sua estamina estiver acabando aqui, vem aqui e beba o de estamina, que é esse aqui. Botão direito, usa. A estamina queimada. Desceu muito. Toma cuidado, tem uns bichos bem fortes aqui. Ah, esses baús aqui, se tu morre, teus itens vêm parar aqui dentro, viu? Se tu morre nessa dungeon. E é preso. No começo não lutamos nada, viu, gente? A gente só vai fazer limpar mesmo os carinha, batendo todo mundo possível. Não tem 2 arqueiros aqui. Oh, o cara tá ligeiro.
me esqueci de uma coisa, eu já vi. Eu pego. Meu Deus. Morre, desgraçado. Cara. Bem feito. Deixa eu voltar na mochila que eu... Agora umas coisas que eu esqueci de pegar. Umas coisas que é bom você sempre deixar no bolso, viu? Que é as suas poções de vida, caso necessário. E curativo. Por quê? Porque se der ruim, curativo cura mais rápido. Vou usar um. E ele vai junto com o da vida ainda, viu? Aí os dois curam ao mesmo tempo. Usei curativo. Vou botar a bolsa um pouquinho mais perto, logo eu vou usar ela também. Vou tacar aqui, né? Pera, deixa eu fazer uma coisa aqui. Vou usar esse aqui que ele recupera a vida. E dá um pouquinho de resistência, se não me engano. Porque esse bicho é do capeta, viu? Pera. Usa o paninho. Sempre usem paninho, viu? Os paninhos, eles ajudam muito. Bate no bicho. Deitou. Por que ele deita com pouca vida? Por causa que ele tá com sangramento. Nossa arma dá sangramento. Esse cara aqui é forte, então tem cuidado. Esse arminha aqui imbuída, tem muito choque, então bora para a treta. Tá. Pode não parecer muito forte, porque né, acho que eu costumo mais. Confie em mim, ele é bem chato. Vamos desviar. Morri de sangramento. Que cuzão. Vou fazer ceninha, tomei um pouco. Com aquele dali, que aquele dali é um desgraçado. O que nós vamos fazer agora? Eu, se não me engano, já morreu quase todo mundo. Tem um ali dentro. A gente já vai puxar o agro direto do grandão ali. O que nós vamos fazer? Lembra que eu disse? Se livra. Eles vão ser úteis, então não foi à toa. Uma aguinha. Comer uma carninha. Passa um paninho. E começa a usar isso aqui. É só vocês clicar. Se comer, é claro. Bota em qualquer lugar. Precisão. É uma tray. Aperta E. Bota lá. Assim diante. Vocês pegam aqui. Aperta. Pisinho atrás. Bota 5 minutos que dá sangramento, né? Vou botar um deles mais que pra vender caro, não quero morrer. Podem botar armas também, não precisa só skin, tipo, ó. Vou botar claro que eu peguei. Ela não vai, tipo, não tem problema não. Aqui, arminha. Vamos usar aqui. Arminha. Solta a mochila. Baixa o choquinho. Choquinho útil. E pega o agro dele aqui. Só. Ui. Minha cabeça tá doida, hein, mano. Pode trazer pra cá que ele segue na moral. Você quer útil. Tomou. Você tá muito só vida. Se você não fizer isso, vocês nunca vão morrer pra ele, porque esse bicho é cabuloso. Se não me engano, tem um mago ali em cima. Tem mais um escorpiossauro aqui dentro. Eu tô enganado também, né? Mas eu não me engano. Ele tá aqui, ó. Chama. Ficou? Ixi, mas é tranquilo. Agora só falta o maguinho aqui. Não tem ninguém. E tem alguém sim. Nossa, eu fui mó sem medo, porque não tinha ninguém.
Assim só falta um mago. Mas eu vou fazer prova do próprio veranda aí, ó. Só vou tacar aqui, ó. Vou tacar o gelo dele nele mesmo. Absorveu, chutou. Essa habilidade da massa é muito boa, cara. Eles ficam roubando a maioria dos inimigos. Tipo, muito boa. Agora tem que ficar pesado que nem um corno, então... Nossa mochila tá aqui. Pode pegar isso de volta. Não. Desmontar, segurar pra desmontar. Essa aqui é essa chave que a gente vai usar já já. A gente pega, eu vou equipar essa arma. Porque ela é pesada que só o cão, né? A gente vai ter peso pra carregar. Ela é bonita também, ó. Segurar assim. Tem que tipo os lados. Momon aqui deve usar igual oculto. Aqui tem um baúzinho, é bem ruim. Tem coisas meio lixo, mas vem algumas coisas. Saquear tudo. O que eu faço, gente, é primeiro saquear tudo e depois vocês desmancham que eu vou levar, né? Mas vocês podem desmanchar aos poucos também, conforme for pegando, isso deve de cada um. Aqui tem um lixinho. Pimba. Eu não gosto de pegar plástico lá pra vender. Espatinha. Pimba. Desmanchando aqui, vou ficar começando a pesar. Aqui tem mais um lixinho. Isso é bom, hein? Isso aqui é muito bom. Isso aqui, vou até comer pra vocês verem. Isso aqui era tanto para mal também. Tanto a vida quanto o vigor ali embaixo de queimado. Saiu os dois. A gente se aguarda por um momento nesse diálogo, né? Como tô aqui fazendo demonstrações. Não tem porque nos agora. Não tem mais um itemzinho aqui. Essa porta aqui guarda uma bolsa fudidamente boa, só que a gente precisa desses bobinas de força que a gente vai pegar lá pra frente no jogo. Tá faltando tempo. Vou pegar aqui. Vou soltar mais umas coisas pra saquear. Que é o mestre dos magos. Não é mestre nenhum, só tô dizendo que eu pra cá. O que ele me deu? Cadê? Não peguei? Eu peguei. Cadê? Oxi. Roubaram minha roupa. Cadê minha roupa? Ah, peguei. Ela é boa, hein? Caramba. Eu vou usar ela daqui a pouco, quando você virar um mago. Essa roupa ela vai ficar guardada aqui, eu acho. Em breve a gente vai pegar magia com essas das magias, então... Ainda boa em magia roxa que é que eu uso. Ela deve ser bem útil. Vou guardar ela pra porque daqui a pouco. Isso daqui não é sempre que dropa, viu? Tipo, tem chance. Só pra deixar claro. Não é tipo, sempre vai dropar tal coisa. Acho que a única coisa que eu peguei que sempre dropa é essa espada que eu tô carregando. Mas tirando isso, não tem nada assim que você deixe e sempre vai dropar. Tudo meio random, né? Aqui tem um baúzinho da dungeon. Ó, abri aquela porta com a chave do cara que tá usando essa espada, viu? E sem essa chave não abre não. E meu Deus, quanto peso. Não consigo nem andar carregando tudo isso. Esse machado vale uma grana legal, hein? Legal mesmo. Gente, eu vou levar o que der aqui. E eu vou estar chegando na cidade, viu? Pra chegar na cidade é só vocês fazerem um caminho. O caminho reverso que você chega na cidade, tipo. Sempre siga o caminho reverso que você fez, que não tem como se perder, viu? Então, é isso e já já eu volto. Opa, voltei rapidão só pra dizer. A gente entrou por aquele portão, né? Eu aconselho mais ser por esse daqui da frente. Porque, vou mostrar pra vocês agora que, tipo,
Mostra aí que você sai aqui, esse aqui já tá aberto. Você sai aqui na frente. Lembra que ali na frente tá a pontezinha? Correndo, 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 correndo. Ó, ali tá o caranguejo que a gente matou e aqui tá a ponte. Só seguem pra lá. E é isso. Então na cidade eu volto até. Voltei aqui, então. Vendo uns itemzinhos aqui, uns itemzinhos ali. Deixa eu ver se eu Greetings, vejo friend. esse cara. Esse cara tá pobre, que vocês podem ver aqui, então. Eu não vou vender aqui pra esse cara. Não. Cara, só uma coisa aqui que eu aconselho. Compra isso aqui. Isso aqui é bom. Isso aqui é útil. Isso aqui é gostoso. Compra esse full escamado, viu? E que vocês não forem usar, vocês vendem. Mas não pra ele, porque, né, ele tá sem dinheiro. Então, eu vou fazer umas coisinhas outras pra ele, né? Ele não é totalmente com o dinheiro dele, se quiserem, tipo, que eu vou fazer aqui. Mas tome cuidado pra não. Pra ver que vocês podem gastar. Só isso aqui. Ah, se vocês quiserem que eu falei que é o ouro. Comprador por 100 de gold. Eu acho que vocês também vendem por 100, então muito bom. Vocês guardam aqui na sua geladeira Brastemp que vocês não quiserem levar. Pode deixar. Gente, aqui uns crafting que eu vou ensinar pra vocês agora. O primeiro é tacar isso com um pano. Pimba, pano de fogo. Isso com isso. Pimba, pano glacial. E o outro, vocês acendem a sua fogueirinha de coisinha. Botam, se eu não me engano, um olho açu. Olho assá. Assam ele. Você pega naquelas plantinhas e mistura com pano também. Vocês carregam. Mas, gente, é isso então. Deixa eu inventário organizado para a próxima. E eu vou finalizando por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal, compartilha, se lembra, deixa um comentário. E é isso, valeu, falou!